aí galera, tudo beleza? A Motorola escolheu o Brasil para apresentar um novo Moto Z2 Play. Estranho, né? Escolheu o Brasil para apresentar um smartphone mundialmente. Mas isso se deve pelo fato de que a Motorola prioriza o Brasil. Vocês podem ver com o lançamento da linha G, né? Por exemplo, no ano passado ela lançou o aparelho aqui no Brasil rapidinho, apresentou mundialmente e alguns dias depois apresentou aqui no Brasil. Então, sempre quando ela lança, apresenta um dispositivo lá fora, nunca demora muito tempo para chegar aqui no Brasil. Inclusive a linha Moto G5 foi apresentada mundialmente e alguns dias depois já chegou aqui no Brasil. Pois bem, vamos saber um pouco mais aqui, conhecer algumas características, o que mudou, o que não mudou com relação ao Moto Z2 Play. Pois bem, pessoal, eu acompanhei o evento na transmissão, aconteceu agora pela manhã, hoje pela manhã, no dia... Hoje é quanto? 1º de junho, como foi prometido. Agora com esse novo lançamento do Moto Z2 Play, muita gente vai perguntar se vale a pena ainda comprar a primeira versão, né? A primeira geração da linha Moto Z Play. E o que mudou com relação à versão anterior? Pois bem, a princípio houve algumas mudanças sutis no acabamento, né, na construção do dispositivo. Aparentemente, pelo que eu vi nas fotos, eu ainda não tenho o dispositivo em mãos. Breve eu teria aqui no canal, porque a Motorola vai me fornecer empréstimo aí para eu poder testar aqui, fazer as impressões e fazer uma análise para vocês. Então, pelas fotos que eu percebi é que o material dele parece metal agora na parte traseira. Ainda assim, deixa eu pegar o meu aqui antigo. Ainda assim, a traseira dele do novo aparelho é bem plana aqui, que vai permitir você utilizar uma película, porque eu adoro isso. Eu acho que todos os smartphones poderiam ter a parte traseira bem plana, né? Pra gente colocar adesivos como esses assim, ó. Eu acho muito interessante. Então, o novo Moto Z2 Play tem um acabamento na parte traseira. Aparentemente é metal, não é mais vidro como a versão anterior, porque esse vidro aqui arranha pra caramba. Eu vi muita gente reclamando. Quer dizer... Eu já coloquei logo a película, então não tive nenhum problema com relação a isso. Mas fica o alerta aí. É, acabamento bacana, né? Não mudou muita coisa, a tela continua a mesma. Quer dizer, o tamanho da tela, o tipo de tela que mudou, que agora é AMOLED. Quer dizer, eu não lembro se o antecessor era AMOLED. Mas eu sei que é o novo agora. Vem com a tela AMOLED 5.5 polegadas, resolução Full HD. O mais interessante desse dispositivo, desse novo lançamento, é que a Motorola teve que reduzir a capacidade da bateria, porque atualmente a versão anterior de 2016 vinha com a bateria de 3.510, se eu não me engano, mAh. Agora essa nova versão vem com apenas 3.000 mAh. Só que vem com um novo processador que promete um gerenciamento de bateria melhor. Então pode economizar ainda mais a bateria do smartphone dessa nova versão. Só que isso a gente só pode comprovar na prática. E essa redução na capacidade da bateria foi para deixar o dispositivo um pouco mais fino. Porque essa versão aqui, eu não tenho nenhum problema com essa espessura aqui desse Moto Z Play. Para mim poderia continuar com essa mesma espessura, porque para mim tá de boa aqui. Eu não acho ele nem tão grosso nem tão fino, eu acho perfeito para o uso no dia a dia. Eu até prefiro ter um pouco mais de capacidade da bateria e ser um pouquinho mais grosso do que reduzir na capacidade da bateria e no final do dia ficar sem bateria aí com o dispositivo descarregando. Agora, uma coisa super interessante que eu acho que a Motorola fez, uma coisa matadora, né? Ela aumentou a capacidade de armazenamento interno do dispositivo e também a memória RAM e reduziu o preço de lançamento. O novo lançamento agora vai vir custando a partir de R$ 1.999. Em algumas lojas do varejo você encontra o dispositivo em até um preço menor, para vocês terem ideia. Incrível, né? Mas você ainda pode comprar o dispositivo juntamente com algum Snap, né, para acompanhar aí o dispositivo, que aí o preço vai para R$ 2.199. Eu acho muito interessante isso, o preço realmente é interessantíssimo. Para o que o dispositivo oferece por esse preço aí, R$ 1.199, eu acho excelente. 64 GB de memória interna, inclusive. A versão anterior, aqui vendida aqui no Brasil, só tinha 32 GB de memória interna. Inclusive aqui, essa é a versão que eu comprei na China, é com 64 GB de memória interna, com 3 GB de memória RAM. Só que você só encontra na China. Caso você esteja interessado, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E eles também aumentaram a quantidade de memória RAM, né? A versão anterior, né? Essa aqui, por exemplo, tem 3 GB de memória RAM. Essa nova versão, 4 GB de memória RAM. Uma melhoria substancial aí no quesito memória RAM. Mas esse 3 GB de memória RAM, para mim, aqui já é o suficiente. Eu não vejo nenhum problema com relação a isso. O processador é ótimo também, roda tudo. Excelente. Esse processador ainda permite gravar vídeos em 4K. E fazendo uma comparação rápida aqui com relação ao processador, esse aqui que vem com o Snapdragon 625. Já esse novo lançamento agora vem com um processador 626, né? Deve ter algum aperfeiçoamento aqui ou ali, mas nada extraordinário. Eles só atualizam a versão do Snapdragon, né? Coloca só um número a mais, né? 625, 626, só para dizer que atualizou, né?
para não ficar estagnado lá, 625 foi lançado em 2016, de novo esse processador? Não. Aí você tem que fazer uma melhoria, né? É tendência no mercado, né? Tudo é marketing, mano, Brau. Mas ainda assim é um processador de responsa, porque ele vem aqui ó, com 2.2 GHz. Então é um processador excelente, né? De 8 núcleos, inclusive. E, cara, realmente é uma boa opção, um dispositivo. Eu fico pensando assim, ó, eu vejo o Galaxy S8, LG G6 custando 4 mil reais. Pô, mano, eu acho que tudo tem limite, né? Pagar 4 mil reais em um smartphone que vem com 64 GB de memória interna ou 32 GB, como é o caso do LG G6. Mano, que loucura, mano. Eu mil vezes prefiro aqui pagar no Moto Z Play, que ainda vem com os Snap, né? Que, cara, ainda traz aquele o Gamepad, né? O Snap Gamepad, que é a maior novidade com relação ao novo lançamento. Eu achei isso interessantíssimo. Eu tô doido pra testar esse Gamepad, né? Que dá a possibilidade de você acoplar o Gamepad, o Snap de Gamepad, atrás do smartphone. E fica ali aquela sensação, né? Os botões físicos para você jogar melhor os seus jogos aí, emulador, tudo mais. Eu acho super interessante. Imagina você tirando uma ondinha aí com seus colegas com um gamepad desse aí no seu Moto Z. Eu acho interessantíssimo. E você paga só R$2.000 no smartphone, a metade do preço desses dispositivos que as empresas aí estão extorquindo, arrancando dinheiro da galera aí, R$4.000 no smartphone, vai matar de acho, rapaz. Tudo tem limite, eu que não pago, não sou nenhum otário, não sou ladrão do meu bolso. Então, outros detalhes, né, a câmera também recebeu uma melhoria, ó, não, na verdade reduziu aqui a capacidade de megapixels, agora com 12 megapixels, isso não quer dizer nada, na prática a gente vai ver os resultados, espero que eles tenham melhorado nos sensores, né, eu quero fazer esse teste. Porque esse Moto Z aqui ainda deixa um pouco a desejar com relação à câmera em alguns aspectos. A câmera frontal de 5 megapixels e ele pesa 145 gramas, né? Ele já vem rodando o Android 7.1.1, claro. Provavelmente vai receber atualização para o Android ou o Android 8.0. E o dispositivo está disponível nas cores prata, preto, cinza, branco ou dourado. Bom, pessoal, esse é o resumão, a resenha com relação sobre o anúncio do dispositivo. Eu ainda não tenho ele em mão, mas em breve terei aqui, porque já entrei em contato inclusive com a Motorola. Mano, manda aí um aparelho desse aí pra eu testar aqui, que a galera tá doida querendo ver. Mas eles disseram que ainda não tem previsão de quando vai liberar as unidades pra galera que faz teste com os smartphones. Mas calma, a gente vai chegar lá, não precisa dessa pressa, não vai guardando seu dinheiro aí, que em breve a gente vai ter o Moto Z 2 Play aqui no canal. Galera, se vocês gostaram desse tipo de vídeo, não esquece daquele like, que isso fortalece o canal, me ajuda pra caramba. E é isso. Até a próxima.